Cinema 2002. O espetáculo vai começar. Os sucessos vão fazer fila na sua tela. Em cartaz, muita ação, diversão, aventura e muita emoção para quem tem paixão pelo cinema. Você vai curtir Roberto Benigni no premiado A Vida é Bela. Julia Roberts é Erin Brockovich, uma mulher de talento. Destinos Cruzados com Harrison Ford, John Travolta e Madeline Stowe em A Filha do General. Antônio Fagundes e Amy Irvin num filme de Bruno Barreto. Bossa Nova, de Pedro Almodóvar. Tudo sobre Minha Mãe. Jodie Foster, Ana e o Rei. Sandra Bullock e Ben Affleck se entregando às forças do destino. A bela Gwyneth Paltrow em Shakespeare Apaixonado. Filme vencedor de 7 Oscars. Eu amo cinema, eu adoro. Eu tô louca pra ver aquele filme daquele ator, aquele astronauta, aquele menino, aquele Steve Martin. É Steve Martin, Ofélia, que vem aprontando pra valer com Eddie Murphy em Os Picaretas. Tem o Homem Bicentenário com Robin Williams. Woody Harrelson em Ed TV. E Eddie Murphy ainda agita todas até que a fuga os separe. E prenda a respiração porque vem por aí Pânico 2. O Colecionador de Ossos com Denzel Washington e Angelina Jolie. A Casa Amaldiçoada com Liam Neeson e Catherine Zeta-Jones. Caramba, tem muitas histórias pra garotada. Que nem a Dona Benta conhece. Tem o pequeno Stuart Little, o Trapalhão e a Luz Azul. As novas aventuras de Riquinho. Muita música e animação com Xuxa Requebra. E ainda, o Príncipe do Egito e o incrível Formiguinhas. Quando o assunto é ação, essa rapaziada sua camisa pra valer. Vai rolar Jean-Claude Van Damme em Soldado Universal, O Retorno. A Fortaleza 2 com Christopher Lambert, Bruce Willis, Denzel Washington, Nova York sitiada. Tommy Lee Jones em Risco Duplo. E O Bicho Vai Pegar, de Steven Spielberg, O Mundo Perdido, Jurassic Park. Sean Connery, Catherine Zeta-Jones, Armadilha, Brad Pitt, Edward Norton, no polêmico Clube da Luta. E pra começar, tem Brendan Fraser encarando uma aventura de arrepiar, A Múmia. A gente se vê no cinema 2000.